Jornal Agora é Sério. O dinheiro tira o homem da miséria, mas não tira de dentro dele a favela. Dá um gás. Pelado aqui, ó, com a rapaziada na quadra do Nildo. Rapaziada jogando aí. Último jogo do ano. Vamos fazer um churras aqui. E auxiliar do Jornal Agora é Sério vai segurar a câmera aqui pra gente mostrar como que acende a churrasqueira. Olha aqui na favela como que é. Cê é louco. Olha aqui, ó. Ó. Hã? Que é zica, filho. É no maçarico que a gente acende a churrasqueira aqui. Nossa, que gostoso. Beleza. Olha só, dá um gás aqui, ó. Da rapaziada do churrasco aqui, que jogaram bola. Fingiram que jogaram bola, né? Sujinho, ó. Não filma, não. O que que é? Opa, tô querendo agredir a imprensa aqui, Tana? Por quê? Não, para aí, o Fabinho tá indo. Não, nossa. Por quê? O que que aconteceu, Tana? Porque a mãe dele não sabe. Ô, Tana, o que que tá acontecendo? Ted, que é um pré-candidato a vereador em 2016. O que está acontecendo aí? Amanhã ele vai pensar que o Ted é meu eleitor. Como você é pré-candidato? Você não tem que dar uma vez para o Ted. Ele entregou tudo. É meu senhor que ele para, mano. Vamos combinar o sinal. Põe o chá, fizeram o cadáver. Olha o vídeo. Olha a boca. Dá uma arma nós aí. Mãe da fome. Mãe da fome. Quantos gols você fez nesse ano aqui? Em 2014. 1314? Quantos gols você fez, Alexandre, em um ano aqui? 3 mil gols. Quanto? 3 mil gols. Carlinhos, quantos gols você fez aqui em 2014? Deixei de fazer os que tinha vontade, mas bastante. Quantos gols? Uns 80 deu. 80 gols, Pelé? Tudo mais, velho. A gente tem mais pernas. Quantos gols, senhor? Ah, meia dúzia de 3 ou 4. Olha, é modesto. Tadinha, quantos gols você fez aqui em 2014? Nessa temporada, 426 gols. Só perdi pro Carlinhos com 428. Carlinhos foi o artilheiro? Foi o artilheiro. Por que vocês chamam o Léo de miojo? Porque em 3 minutos ele tá cozido. Truco. Quantos gols o Fabinho fez aqui? Quantos gols? Quantos gols o Fabinho fez? Ele tá vindo todo segundo e quinta aqui no segundo. Como que ele quer? Como que é? Não falha de segunda e quinta, todo ele tá aqui. É o cara mais atuante? Mais presente. Já corri, já. E o nosso goleiro de Botucatu, que não enxerga direito. O nosso melhor goleiro que não enxerga direito. É vulto? Pode tu usar óculos e pega a bola, vamos fazer um É vulto? Você que tá vendo? Pergunta pro Thiago. Por que você não tá vindo jogar? Aí, tá aí, ó, tá sendo filmado. Por que você não tá vindo jogar? Sem pagar. Que fase! Quantos gols você fez na temporada? Eu sou artilheiro aqui, meu. Quantos gols? Eu sou artilheiro. Quantos gols? 12 gols. 12 gols. 12 gols. 12 gols. É maravilhoso. No mínimo 50 gols, rapaz. Quanto? No mínimo 50. Ah, para com isso. Todo jogando aí. 87, mais ou menos. Quantos gols? 87. O ano inteiro? Ô, Nildo, quais são as mudanças aí para 2015? Diz que vai ter placar eletrônico. Como que é? A ideia é mais ou menos essa, mas tá difícil. O pessoal não tá pagando em dia. Muito calote, né? Esse pessoal discutindo que com o maior calote é esse? Não é discutível, não. O time com o maior calote é esse aqui, o Nildo falou. Não é esse, não. Vai pra comprar a bola, que tá fraco, né? Comprar a bola aí, ó. Agora é sério, patrocinar a bola pra nós, né? Agora aí tem que. Agora é sério, só ganha só, cara. Senhor daí. Acima da cura aí, nós vamos mudar tudo no ano que vem, porque esse negócio aí nós. Acho que deu calote, tá devendo um mês pro Nildo. Paga direitinho. Aí o cara não tá pagando. O Nildo falou que tá devendo. Tá devendo, Casil. Tá devendo, cara. Olha o povo. Só empresário aqui comendo gordurão, gente. Olha isso. Tá comendo gordurão aqui, ó. Não, o senhor daí engasgou aqui, tiveram que bater nas costas dele. O senhor daí com gordurão. O senhor daí não tava acostumado com isso. Comendo gordurão. Pergunta pra ele, o que aconteceu lá que ele foi comprar a bola ou o Casil não tem crédito? Pois é. Pois é, é verdade que...
É verdade que você foi na DG Sport, pegou uma bola no nome do Casil, ele não tem crédito? Não, deu, tem crédito, não tem. Churrasco, que é resto de chuleta também. O Carlinho mastiga a carne e joga fora. Que foda. Ô, mãe, por que o gaúcho faz isso, mãe? O verdadeiro gaúcho faz isso. O verdadeiro faz isso. Vou engordar. Só tira o chuco. É só o suco da carne. Só o sumo. É o sumo da carne aqui, ó. O senhor Darlene não estava acostumado a comer gordurão, gente. Olha isso. Como que pode, né?